acha que ele está assustada, bilhuda? O que aconteceu, Mika? O cachorro da amiga da mamãe não é mais o mesmo. Como é que é? Eu sei! A amiga da mamãe trocou de cachorro. Ou então, ela cortou o pelo dele e ele ficou pelado. Ou vai ver que... Ai! Deixa a amiga falar! Eu vou contar pra vocês. A amiga da mamãe tem um cachorro chamado Apolo. E sempre que eu ia na casa dela, eu brincava muito com ele. A gente brincava um montão de pegar bolinha e de pega-pega. Ele era tão fofinho. Aí, depois de um tempão, a gente foi lá de novo. E eu não vi a hora de chegar para brincar com o Apolo. Mas aí, quando eu cheguei, o Apolo não era mais aquele Apolo que eu conhecia. Ele estava gigante. E ele veio correndo atrás de mim, latindo muito alto com aquela bocona enorme e balançando aquele rabão. Eu corri para me esconder atrás da mamãe e comecei a chorar. Aí, a mamãe falou que não precisava ter medo, porque o Apolo era mansinho e só queria brincar comigo. Mas eu tenho medo. Ai, vamos sair daqui, Mika! Ai, Ele é muito grande! Se a gente fosse grande igual a sua mamãe, não íamos ter medo dele! Ele vai pegar a gente! não vai não! Agora não vou mais ter medo porque também sou grandona. Boa ideia, Mika! Sua ideia não deu certo? Não, eu continuo com medo dele. Ele está... O que ele está fazendo? Ele está me cheirando e o nariz dele é gelado. Ai, que medo! Para, Apolo! O Bruno não é uma bolinha! Pega, Apolo! Ufa, essa foi por pouco. Sabe de uma coisa, Bru? Acho que ele só queria brincar.